Opa! Bom, eu sou o FBR, trazendo mais um vídeo aqui no canal, né? Mais um vídeo de Anime Fighters. E bom, galera, eu deixei mais um tempinho girando aqui, né? Pra. É que sempre que eu vou dormir, eu gosto de deixar pegando os divininhos, né, galera? E nós pegamos 10 divinos aqui. E vamos dar uma olhadinha aqui qual divino que a gente pegou, né? Diviner. Olha só, tô com vários Gojo aqui ajudando. E tô com uns. De vendas diferentes aí, né? Como vocês já viram. Ó, tem o Madara, tem o Hernando, tem o Gojo, tem o Judano, tem. Cadê? Tem o Daiso. E. Ah, nós vamos pegar aqui já, ó. Vamos tirar aqui, beleza? Limit Break, pega o Limit Break desses aqui também. Top, beleza. Deixa eu só tirar aqui também. Ah, lembrando, já se inscreve aí no canal pra gente bater aí 100 mil inscritos, que eu vou ficar muito agradecido, porque a gente vai conseguir a nossa plaquinha, né, galera? Falta menos de 4 mil inscritos, então falta muito pouco mesmo. Se você não for inscrito, verifica aí, se pudesse inscrever. Pra gente conseguir nossa plaquinha, eu vou ficar muito feliz E beleza, vamos lá Porque hoje a gente vai fazer um negócio aqui Só que eu tô sentindo um lagzinho Não sei o que que tá acontecendo Eu acho que eu vou reiniciar meu computador aqui rapidão galera Porque eu acho que ele tá precisando atualizar Deixa eu atualizar o computador aqui né Porque eu não tô afim de ficar lagado né galera Rapidão, e beleza galera, voltei Reiniciei o computador e vamos lá Bom, uma coisa que eu tô querendo fazer há bastante tempo é pegar divinos, né? Como vocês estão vendo, eu tô pegando bastante divino porque eu quero fechar um time de Gojo, né? Inclusive, a gente vai fazer aqui agora. Deixa eu ir lá com vocês. Porque. Cadê aqui? É mais fácil a gente ir na, na Time Chamber, né? Time Chamber já tem tudo lá. Eu quero fechar um time Gojo. Então, eu tenho que vir na Shiny Machine aqui e botar aí os Gojo que a gente tem. Deixa eu ver aqui, ó. Gojo. Olha só, nós temos aqui livre um. Não, pera, vamos botar pelos mais fortes que a gente vem de baixo.

12 com esse daqui. E tá, temos 12 Gojo. 12 dividido por 3. Pera, é 12 mesmo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É, tem um 12 mesmo. E 12 dividido por 3 é 4, né? Então a gente consegue dar limit break em 4. Não, é? É no limitado. É, é 4 mesmo. É porque o limit break são 3. Tá, então a gente tá conseguindo dar limit break em 4 Gojo. Então eu já tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. 8 Gojo. Né? 8 mais 4 Dá aí 12 Então a gente já tem 12 gold que eu posso botar aqui Em Double Pruta né? Então é isso que eu quero fazer Eu quero botar eles aqui como, como Shine Pra gente fazer o Limit Break Né e é bom que eu vou ver aqui. Será, galera? Eu vou botar sempre 99. Será que algum vai dar errado? Até hoje, desde que eu jogo. É, Anime Fighters, não veio nenhum personagem que, que não funcionou, né? Isso daqui. Então, vamos testar isso daqui para ver se vai funcionar, se algum vai dar errado. Não estou torcendo pra dar errado, mas, mas eu queria ver como que é um personagem dar errado, né? Ah, era fácil fazer isso, né? Era só eu testar com, com poucas frutas aqui, né? Mas eu não tô afim de fazer isso agora. Não estou de fazer. Eu não estou afim de fazer isso agora mesmo. Mesmo, mesmo. mesmo, Que eu não quero perder nenhum Gojo. que deixando girando à noite, eu tô pegando bastante Gojo e eu não. E demora, né? Demora. Então não, não vale a pena a gente fazer isso agora. De testar, né? Pra ver como que dá errado. Tá, vamos lá. Acho que eu vou fazer com o Judano, hein? Fazer um testezinho com o Judano, galera. Só pra gente ver o que que acontece, né? Tá, vamos só continuar aqui. mas eu tenho que pegar dessas Divini Fruit aí. Tô ficando sem. Tô ficando sem Divini Fruit. O máximo que dá pra gente pegar é 4.500, né? Ó, mais um aqui. Vamos lá, converter. Falta 3, né? É 3 que falta ou é 4? Acho que é 3. Vamos fazer mais um aqui rapidão. Eu já fiz 3, 4, 5. Foi. Beleza. Vamos ver aqui. Falta 3 agora, né? Tá. Vamos lá. Bom, aí daqui a gente já coloca eles no Limit Break e a gente já vai vendo Aí os divinos que a gente coloca aí Como avatar, né? Que eu, minha meta É tentar pegar todos os divinos e colocar Eles como avatar pra gente selecionar o melhorzinho que tem Né, galera? Eu sei que os lá de cima não deve Ser tão... Os primeiros, né? Que eu falo Lá de cima é daqui do, do negócio aqui, ó Não, pera. Aqui, ó. Esses aqui de cima Não deve ser tão bom assim, porque Eles são lá do início, então o boost Deles não deve ser tão bom assim Mas, a gente, é bom pegar sempre pra ter, né, galera? E até hoje eu nem, não tenho nenhum die foi eu não botei o Daiso aqui, né? Eu tenho o Daiso, mas eu não coloquei ele aqui. Eu tinha que pegar um Daiso normalzinho só para colocar. Tá, vamos lá. É todos meu gusos estão tão, é, já estão todos shiny. A gente vai lá agora na no negócio de limit break aqui. Ó, vamos primeiro nessa. Vamos colocar eles aqui, já para já deixar fazendo, né? Para não perder tempo, o que já tá esse, esse aqui já tá, não tá? Esse aqui já tá. Então vai esse, craft. Aí vamos para esse aqui agora. Deixar o limite quebrando. Enquanto a gente faz as outras coisas, né? Que aí, quando a gente menos esperar, já tá pronto. É só tirar, botar protagonista, botar pro level 500 e ficar Fortão, né? Fortão. Tá, foi. Beleza. Agora vamos lá, galera. Eu tenho aqui. Divine. Ó, eu tenho aqui do. Vou botar até pelas coisas assim que ficar certo da gente ver, né? Eu tenho o Vegetable, tenho o Great Ninja e o Hernando, né? Eu tentei pegar os outros, galera. O... Aquele branquinho lá. E eu não consegui pegar ele, galera. Eu não consegui de jeito nenhum. Deixei um tempão girando e eu não peguei ele. Ó, tem esse daqui que é um judano. Tem esse que é um judano também. Ah, vamos lá fazer o teste? Deixa eu só ver aqui, ó. Judano. Judano. Ó, a gente tem um monte de judano. Eu vou pegar esse mais fraquinho aqui. Deixa eu fazer o teste. Vamos aqui na Time Chamber. Eu quero ver qual... Nunca deu errado. Então eu quero ver como que é quando dá errado. Aqui na Shine Machine. Vou colocar aqui um. Vou pegar o judano. Ó, tem 5% só. Será que com 5% a gente vai se dar bem? Vamos ver. Ó, tá, tá. Transformando e. E aí? Ah, ele mostra só uma mensagenzinha. Fr destroy ter divine Judano em The Shine Machine. Hum. Então é assim que aparece. Beleza, destruiu o Judano aqui. Só pra testar, pra motivos de testes, né, galera? A gente tem um monte de Judano. O Judano não é tão forte assim quanto o Gojo. Então vamos pegar isso daqui logo. Beleza. Vou gerar essa rodinha aqui, ó. Tem que vir esse Kira aqui. Vocês falaram que pra eu botar ele como ilusionista e duplicar ele. Que, que dá bom. Eu vou fazer esse teste, porque eu acho que eu tenho dois, né? Eu acho que eu tenho dois dele, deixa eu ver aqui. Não, tem um só. Hum. Então acho que não vale a pena. Deixa eu ver, Dark. É, só tem um, né? Deixa eu ver aqui pra duplicar ele. Quanto tempo leva? Uma aqui em cima, na Mystic Island. Vamos ver se ele é demorado ou não é. É demorado ou não é? Vamos ver aqui. Olha só, já peguei. Tem um aqui também, esperando pela gente. Select ele dá 48 horas. Eita, ele é demoradinho, né? Tá, vamos fazer porque a gente. Deixa eu ver aqui, ó. É, a gente tem quatro aqui com um protagonista, né? Então dá pra botar aí mais dois personagens. Mas eu não tenho os tokens ainda. Beleza. Tá, vamos lá O primeiro, eu quero... Ah, pera, tá, tem outro negócio que eu posso fazer aqui, ó Aqui, vem, seleciona aqui, ó Pra gente não perder Deixa eu ver se tem mais algum outro que eu não, não tenha selecionado aqui Porque, né, eu tô com trauma, né, galera? Como vocês sabem, eu vendi meu time Time Lord uma vez E agora eu, te, eu tenho medo disso Tá, vamos aqui na primeira ilha, que é a Super Island Porque aqui na Super Island, eu vou... Cadê? Aqui, ó Sacrifice A gente vem aqui, seleciona o Vegetable aqui e uh, um lock de unity. Ah, tá, tem que dar um lock nele, tá? Beleza. Seleciona, oi, sacrifice. Aí, cadê? Como é que a gente aumenta aqui? Não aumenta? Ele é só isso? Ah, não, aqui, ó. Level Up. Tem, tem sim. Level Avatar. Hum, dá dano e chance de Critical, né? Vamos dar um double upgrade aqui. Tá. Jogar no máximo, hein? Jogar no máximo. 30% de chance de Critical e 4,5x Damage. Olha, ele é forte, hein? Eu achei que não seria tão forte, mas é, ó. Caramba. Tá. Vamos pro próximo. Que o próximo, deixa eu ver. É aqui Ninja Village? Acho que não, hein? É uma dana? É aqui? Não é aqui. Onde que é? Crazy Hero City, Go. Ih, galera, e agora? Será que eu vou ter que olhar no site? Site? Cadê? Onde é que a gente coloca o Madarão? Não faz sentido ser aqui na, na, na ilha de One Piece, né? Ir o universo, Wallet City. Será que é aqui o Wallet City? Ó, aqui, Eu Acho que é aqui, hein? Vamos ver. É, ó. Oxe, não faz nem sentido isso aqui. Mas tá, vamos lá. É, Yen. Ele dá Yen e XP level. Ó, seria bom pra botar um local de Zavatar. Eu, eu sempre esqueço, né? Ó, oh, não posso dar level up. Eu tenho que dar um sacrifice antes aqui, ó. Que. É. Great Ninja. Eu tenho dois dele também. Nem sabia. Tá, tira esse aqui. Select. Sacrifice. Pronto. A gente vem aqui. Uh, double upgrade. Yen e XP. Vamos aumentar aqui. Tá. Dá XP level. 0.6x E em 0.6x Beleza, não sei se isso aqui é tão bom. Não me parece ser tão bom. Tá, e o próximo. Deixa eu ver aqui que eu nem lembro mais. É Divine, Divine. Eu tenho mais um, não tenho? Tem aqui, ó, esse Hernando aqui. Esse Hernando, deixa eu ver, é em Empty Dimension. Acho que é de Empty Dimension, né? Isso, é aqui mesmo. Aqui no caso, vamos ver. É ele mesmo. Opa, Hernando, chegou sua vez. Deixa eu dar um lock em você. E vai. Sacrifice. E a gente vem em level up aqui. Vamos ver o que, que esse Hernando dá aqui pra gente. Dá uma licencinha aqui, Hernando Ele dá. Dá luck só? Ih, Hernando, só luck?

Gastar desses livrinhos aqui agora? Um pouco de cada, né? Dá 2 de luck. Tá, esse daqui eu sei que eu não vou usar porque nós temos aqui o Judano que dá 3,3 de drop e 3x de luck. Então, o Judano é bem melhor que ele, né? Aí ah, eu teria que pegar, galera, aqui, ó. Nós temos aqui 3, 4, 5, 6, né? 6 personagens. Falta eu pegar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 personagens. Deixa eu só ver aqui esse Daiso. Daiso. Ó, tem esse Daiso aqui. Ele tá com o Draconic Miner. Eu tô usando ele no meu time da Time Lord. Tem esse e esse Eu acho que não vale a pena eu fazer isso, né? Eu pegar eles aqui Então... Caramba, galera 60 segundos pra, um, pra, um, pra uma Tower Infinity Deixa eu ver se eu consigo ir lá rapidão Deixa eu ver quanto tempo vai faltar Vamos ver aqui Tem quanto? 38 segundos Deixa eu ver aqui Se eu posso ver em um negócio de luck time uh, Aqui Change artifact Bota esse Vem aqui Change artifact Bota esse Vem aqui Corre rápido Event hub Calma que vai dar tempo, galera Vai dar tempo corre aqui, beleza, é da play, volta da TP aqui, beleza. A gente vem correndo aqui agora, 13 segundos deu tempo, tá? Vamos em yes. Não, que eu quero fazer uma infinite, hein, galera? Quero fazer uma infinite aqui, né, galera? Olha só, tô com 26x de drops. A gente vem aqui, pega duas poçãozinhas dessa. Vem aqui, bota nosso time de teste aqui, que é tipo Double Dracolic, né? E vamos pra 345, né? Tirar o evento de. Não, drops eventos. Ih, tem alguma coisa errada, hein? Pera, deixa eu ver aqui. Gojo, equipa. Não era, não era 380 que eu tinha? O que que tá faltando aqui, galera? Vamos repetir pensar aqui drop tá tudo certo esse daqui não é daqui né Na equipe esse daqui também não é daqui ah eu botei o time errado pera double draco tá foi draconic aí bota esse que é forte, esse que é forte e esse. Ah, tá. 387, beleza. Então agora a gente pode fazer aqui tranquilo, né? Bom, quando terminar aqui, eu volto com vocês. Vou só fazer essa Infinityzinha aqui, né? E GG. Não pode perder Infinity, né, galera? A gente tá precisando aí de token. E bom, galera, terminou aqui. Uh, dei 125 W de, de, de dano. Consegui pegar 296 W de, de yen, né? E vamos ver aqui. Pegamos 5.300 e 70 itens, né? Então, pegamos bastante itens. Eu tô com quase um K aqui do Rei Aí depois a gente vai poder trocar, né? Tô com, cadê? Quase 20k de passive token. É, eu vou ter que trocar logo. Porque já já a gente chega em 25k, né? Então a gente tem que trocar logo. Deixa eu até fazer isso logo. Porque, né? Senão eu vou chegar em 25k e não vou, não vou ganhar mais. Aí eu vou só perder. Então vamos dar uma trocada aqui. Ó, um, dois, três. Foi, né? Aí faz 16 mil. Tá bom, né? A converte aqui. Foi para 7 agora. A gente tem 7 desse token aqui. E vamos ver aqui, ó. Gojo. Vamos pegar mais um Gojo aqui. Que tem. Tem dele aqui com limit break já? Tem esse aqui, ó. Tá, vamos lá. Vamos, vamos deixar ele tunado, né? Vamos tunar ele. Cadê? Aqui, select. Na verdade, vocês falaram que eu não preciso. É, botar passivas nele, né? Eu vou testar isso agora, ó. Ver Gang aqui. E vamos ver. Não, não dá, né? Aqui não dá. Aí, deixa eu fazer o teste. Se eu botar esse aqui e o Gojo. Aqui, vamos ver se dá. Ah, dá, então não preciso mais, né? De, de ter passiva no outro. Então, vamos aqui. Ojo. Tá, vamos ver. Oxe, eu ganhei mais um? Não entendi nada, não, hein? Espera. Deu problema aqui? Oxe, ganhei mais uma à toa. Olha. Eu tava com sete. Gastei em um, voltou para sete. Tá, pera. Vou botar o um Gojo aqui. Cadê ele? Com uma coisa só. Ué, voltou? Ih, não entendi nada, hein? Não entendi nada, hein? Olha só, voltou. Deu rollback. Daqui, transfer. Vem de novo aqui. Seleciona esse. Pronto, aqui, ó. Tô com transfer. Vamos ver aqui. Ah, olha ele aqui, ó, com o prota. Vou botar ele aqui na incubadora, né, galera? Vou botar na incubadora aqui, rapidão. Que é mais um pra nossa, nossa lista aí, né? De personagens com duplo prota. Depois eu tento pegar uma, uma passiva divina, né? Uma ou duas passivas divinas pra botar nele pra ver se ele fica fortão mesmo, né? Mas ó, já tem mais um aqui, ó. E o rápido, hein? Upa rápido que essa incubadora aqui, ela tá tunada. Mas basicamente é isso que eu quero fazer, galera. Eu quero pegar todos os divinos aqui. Eu quis mostrar pra vocês o início, porque agora é o decorrer do, da, do dia aí. Das vezes que eu for pegando eles, eu já vou tornando avatar aqui e já vou aumentando, né? Porque eu queria vir mostrando aqui para vocês que eu tava fazendo. Agora, ao longo dos dias que eu vou pegando, eu vou aqui, ó, ativo, aí vem ativo, ativo, até eu ter todos aqui, né? Basicamente é isso que eu vou fazer. E a palavra de hoje é avatar. Comenta para saber que você assistiu até o final. E eu duvido você clicar em um desses dois vídeos aqui.